Pessoal, tudo bem? Vamos conhecer um pouco mais hoje sobre o Aleviato. O Aleviato é um produto homeopático da Ágio que é formulado na forma de um gel e cuja a principal indicação são os traumas, né? E a gente tem sempre esse tipo de problema nos pets, uma vez que às vezes eles se envolvem em brigas, às vezes próprio esforço físico, né? As caminhadas extenuantes, nas trilhas, nos passeios, e às vezes contusões caseiras mesmo, acidentes caseiros que podem, às vezes, levar à produção, né, de traumas, luxações, contusões em si. Bom, a palavra-chave aí para a indicação do Aleviato é trauma, né? Então, toda vez que envolver um trauma com destruição de tecidos ou fraturas, né? O Aleviato tem uma excelente indicação. Bom, então vamos colocar aí o Aleviato ao centro, né? E citar algumas situações em que ele poderá ser utilizado, como por exemplo nos casos de contusões, né? Ou simplesmente o cansaço muscular, nas situações de pós-operatórios. Então ele é um excelente cicatrizante, acelera a cicatrização e melhora o aspecto das cicatrizes, mas também em acidentes como queimaduras ou mesmo ataque de abelhas, né, ou insetos que às vezes podem picar o animal ou gerar uma reação inflamatória local, né? Ele também é bastante importante naquelas contusões mecânicas onde você tem aí as torções, fraturas, distensões, né? Então, bastante importante aí, principalmente para os animais de esporte, de caçada, né? Que às vezes são expostos a uma condição de esforço físico mais exagerado e que às vezes em condições de ambientais também um pouco extenuantes. E também na questão das brigas, né? Os cortes, as esfoladuras. Então, como os caninos são seres territoriais, muitas vezes esses choques acabam acontecendo e o Aleviato está aí para gerar um pouco de conforto e recuperação mais rápida. Dentro da composição do Aleviato, a gente não tem nosóides, né? É um medicamento formulado exclusivamente com medicamentos homeopáticos, né? Principalmente as plantas, que entram aí apoiando a Arnica Montana, que talvez seja o principal medicamento, o medicamento central da composição do Aleviato, né? Mas nós temos aí também outras que vão ajudar em questões como a proteção da pele, a cicatrização, a redução às vezes da inflamação e da coceira, do prurido, às vezes da ardência da pele em situações como, por exemplo, de queimaduras. Então a gente poderia agora colocar ali a Arnica Montana bem ao centro e considerar que a gente tem aí todos os efeitos que o medicamento pode alcançar, né? Então o primeiro deles é um certo grau de analgesia. Então a gente observa inclusive no uso próprio, né? Esse é um medicamento que eu gosto de usar muito, porque eu estou sempre praticando esportes, às vezes contusões, dores musculares, ele tem um efeito muito bom. E também pelo trabalho do veterinário, né? Se é um trabalho às vezes de mais movimentação, de às vezes ter que ir para o curral, né? Conter animais, então ele está sempre mais sujeito a alguns acidentezinhos aí. Então é um medicamento que sempre me ajuda muito. Nesse aspecto, a gente tem uma certa analgesia, vocês vão observar que o medicamento tem um forte poder anti-inflamatório. É também um calmante de pele, então em situações de queimaduras, tanto queimaduras por sol quanto queimaduras por substâncias cáusticas, ele tem um efeito muito interessante e principalmente como um cicatrizante, né? Como um acelerador da cicatrização. Então nos pós-cirúrgicos, nas situações de cortes, né? Com lesões de esfoladuras ou coisas desse tipo, né? Onde existe
uma destruição da proteção natural da pele, né, inclusive com perda de tecido. Então ele tem um efeito bastante interessante. E vocês vão observar que o veículo é um veículo de aspecto gelatinoso e bastante refrescante, o que também ajuda a gerar uma sensação local de refrescância e de redução do efeito de ardência ou às vezes o efeito de queimação que a inflamação às vezes gera, né? Então é um produto bastante interessante para ser usado aí em diversas situações. Então sempre quando tiver aí uma situação de inflamação da pele ou esgotamento muscular ou uma situação de exaustão orgânica, né, em situações onde às vezes o organismo é exposto a situações extremas, e onde às vezes a queixa, né, transferindo isso, criando aí uma imagem mais humana para facilitar o entendimento de vocês aí, se a gente fosse transferir isso para o ser humano, é aquele sujeito que num dado momento queixa a dor do corpo todo, né? Como se ele tivesse sido atropelado, como se ele tivesse tomado uma surra. A dor está presente do mindinho até o último fio de cabelo. Então é sempre um discurso, um relato de muita dor, muito esgotamento físico, né? Então, no caso, trazendo isso agora para os animais, a gente pode pensar aí em situações que são relativamente comuns, né? Como, por exemplo, algumas quedas, né? que geram, às vezes, torções ou, às vezes, fraturas ou até mesmo os próprios atropelamentos, né? Em situações extremas aí. Então, os cães, principalmente, ocorrem muito, né? Porque, às vezes, estão sempre transitando aí pelas estradas ou pelas ruas. Então, principalmente os animais de rua estão mais sujeitos a esse tipo de situação, porque não andam em guias, né? Mas também situações, às vezes, de brigas entre animais, ou às vezes pequenos acidentes, onde você tem ali um problema de corte, né? Uma abertura da proteção natural da pele. Mesmo quando, às vezes, esse corte não existe uma sutura, mas mesmo quando ele exige uma sutura, aí você tem um efeito importante para reduzir um pouco a inflamação do local e também gerar um processo de cicatrização mais rápido. Bom, a gente já falou aí em relação à questão das brigas, né, as contusões de uma forma geral. Então, a Arnica Montana é um medicamento para todo tipo de trauma, né? E inclusive na matéria médica de Arnica Montana, a gente encontra muito essa descrição, né? Que o medicamento, talvez o melhor medicamento da homeopatia, para traumas, né? Às vezes em potências mais baixas os traumas físicos, em potências mais elevadas até traumas psicológicos. Então a Arnica Montana pode também ajudar em situações de abandono, de maus tratos, né? Pelo efeito que ela tem também sobre comportamentos e traumas, às vezes que atuam no nível mais comportamental, mais psicológico, vamos chamar assim. Bom, a administração é feita por uso tópico, né? Sempre que a gente fala de uso tópico, a gente está falando da aplicação direto sobre o local da lesão, ou da pele, ou da contusão. De uma forma geral, a recomendação é sempre fazer massagens, procurar aquecer um pouco o local com a fricção do produto sobre a pele, né? Ou às vezes a colocação do produto sobre a ferida aberta, evidentemente sempre depois de se fazer uma desinfecção nesse caso, né? Então é importante. O veículo é um veículo inócuo, né? É um gel refrescante, ele pode inclusive ser ingerido, né? Que ele não provoca nenhum tipo de efeito colateral, o que para nós é muito bom porque evita a necessidade de ficar fazendo aqueles colares de imobilização. Uma vez que se você passa ali na pata do animal, se o animal está com os coxins queimados, né, pelo calor do asfalto, então situações desse tipo em que você pode passar a pomada, né, você pode passar o produto, que nesse caso o gel, né, você pode passar o gel, que mesmo que o animal leve a língua, né, e a boca e possa tirar um pouco o produto ali, ele de qualquer forma está se tratando, porque o efeito da
da homeopatia é sempre um efeito sistêmico, né? Então, é um produto que pode ser ingerido pelo animal, que não vai gerar nenhum tipo de alergia ou nenhum tipo de reação. E é um produto também que, quando colocado pela pele, não nos demonstrou nenhum tipo de geração de irritação ou alergia ou qualquer efeito colateral que possa ter sido descrito nesses anos todos de uso aí. Um medicamento bastante útil, bastante interessante para se ter sempre em casa, né? Para se ter em estoque em casa, que a gente nunca sabe quando os acidentes vão acontecer, né? Bom, e em algumas situações o aliviado pode também ser usado em sinergias, né? Então, nós temos aí, por exemplo, o caso da leishmaniose, em que o aliviado pode ser usado junto com o dermos e o biliforte, né? Uma vez que a leishmaniose é uma doença que provoca algum comprometimento hepático, também em função da leishmania provocar uma redução da irrigação sanguínea na periferia, né? Comprometendo alguns capilarizinhos dos vasos sanguíneos, você tem uma má irrigação de alguns pontos da pele, e aí essas lesões que normalmente a gente encontra na leishmaniose, que são lesões de difícil cicatrização, né? Então, o aliviato ajuda a reduzir esse efeito e promover um processo de cicatrização mais rápido, melhorando inclusive a condição de irrigação dos tecidos. Também pode ser usado junto com dermos nas alergias atópicas, né? São aquelas alergias que a gente não tem exatamente uma explicação para elas, mas por algum motivo o animal ou desenvolve isso por problemas emocionais ou por contato com coisas que às vezes estão no ambiente, né? Então você tem dermatites atópicas provocadas por poeira, às vezes provocadas por ácaros, provocadas por picadas de pulga, às vezes provocadas por desinfetantes que são usados na casa, às vezes por alimentos. Então são coisas às vezes de difícil diagnóstico, e até você conseguir fechar e descobrir aquele elemento que está gerando dermatite atópica, o animal vai sofrendo com a coceira, com o prurido, né, e com o excesso de coceira vem toda a lesão da pele, né? Então o aliviato pode entrar aí junto com dermos, acalmando a pele, reduzindo a vermelhidão, né, a inflamação da pele, e promovendo também uma recomposição da integridade dos mecanismos naturais da pele, né? De uma forma geral, a dermatite atópica é sempre uma reação exagerada que começa pelos mecanismos de defesa da própria pele. Então, acalmar a pele é fundamental para você reduzir os efeitos da dermatite atópica. Também em situações de intoxicação, sejam intoxicações acidentais, mas a gente infelizmente também tem um número de casos muito grandes de intoxicações que são dolosas, né, que são feitas às vezes para prejudicar os animais, para tentar matar os animais ou silenciar os animais. Então, principalmente os cães aí, né, ou às vezes para fazer o controle da população de gatos, que normalmente se reproduz com uma certa facilidade e dentro de um certo descontrole. Então, a gente tem sempre aí algumas pessoas maldosas que propositalmente intoxicam os animais. E nesse caso, a gente pode ter uma sinergia interessante aí de aliviado com o biliforte, né? Muitas vezes, por quê? Porque o biliforte ajuda a melhorar a metabolização dessas toxinas, a reduzir os efeitos das toxinas, uma vez que elas já estão na corrente sanguínea. Mas de uma forma geral, às vezes os animais, principalmente os cães, têm essa capacidade de às vezes expulsar a toxina através da pele. E quando a toxina está sendo expulsa ali pela transpiração, pelas substâncias exudativas da pele, muitas vezes ela gera também algumas lesões de pele, né? O próprio contato da toxina com a pele ali acaba gerando lesões de pele. Então, nesse tipo de situação, também temos uma boa indicação aí da associação do aliviato com o biliforte, né? Então, aliviato é um produto bastante eclético, né? Pode ser associado em várias situações.
evidentemente pensado para o uso tópico, mas se o animal ingere, lambe, não nos traz nenhum tipo de problema, ele está se tratando de alguma forma, uma vez que uma das principais formas de administração da homeopatia é exatamente a colocação do medicamento em contato com alguma mucosa do organismo, né? Então, a homeopatia pode ser feita em gotas, pode ser feita em glóbulos, a homeopatia pode ser feita como veículo de farinha, açúcar, enfim. É importante que tenha contato com a pele ou com algum tipo de mucosa do organismo. E dessa forma o animal vai estar se tratando também, né? Então é isso, uso aliviato, mantenha sempre o aliviato aí, sempre à mão, né? Mantenha sempre o estoque, recomende que os tutores tenham sempre o aliviato em estoque em casa, porque a gente nunca sabe exatamente quando vão ocorrer as contusões, então é um medicamento super importante para combater os acidentes aí no primeiro momento, né? Para já trazer algum alívio. Até que se possa muitas vezes dar socorro, como no caso, por exemplo, de fraturas, né? Onde às vezes você vai ter que ter uma intervenção cirúrgica ou outras situações também, né? Como às vezes situações onde você tem aí a dermatite atópica, né? Onde você não fechou exatamente um diagnóstico de qual é o elemento que está gerando a dermatite no animal, mas que o animal já está com sintomas, já está incomodado, já tem prurido, já tem coceira. Então ele fica bastante incomodado, né? O aliviato também está aí para ajudar nesse tipo de situação. Bom, o aliviato, como todos os produtos da linha da PET, da Ágil, é um produto completamente natural, é um produto que não deixa resíduos, né? É um produto que vai de encontro ao bem-estar animal, né? Um produto que não gera nenhum tipo de agressão nem dificuldade de metabolização, não gera nenhum tipo de reação alérgica ou intoxicação nos animais, mesmo às vezes dado em doses mais elevadas. Então, um produto extremamente seguro. E lembrando também que, por não ter nenhum efeito tóxico, nem para o animal, nem no meio ambiente, e também nenhum efeito tóxico para os tutores, uma vez que eles estão ali manipulando esse medicamento, é um produto que não exige nenhum tipo de proteção, como luvas ou máscara ou qualquer tipo de EPI, né, na hora de fazer a aplicação. O que é também muito importante no caso dos pets, por causa do contato, né, dos nossos pets, às vezes com crianças e em algumas situações até com recém-nascidos, né, que tem por hábito, às vezes, tocar o animal e levar a mão à boca. Então, o produto é completamente seguro, nós não temos nenhum tipo de efeito que possa ser danoso, como a perda de crias, né, abortos, ou intoxicações, ou problemas de irritação na pele por conta do contato com o produto. Tá ok? É isso. Hoje falamos sobre o aliviato, espero que você tenha alcançado aí com essa mini aula um pouco mais de conhecimento, que isso traga bons argumentos de vendas para o seu trabalho, que você consiga ter bastante sucesso aí nas vendas, não só do aliviato, mas de toda a linha PET. E a gente se encontra aí numa próxima oportunidade para falar de um outro medicamento. Ok? Grande abraço e até a próxima.